Olá, amigos do YouTube, bom sempre pra vocês mais um gameplay, testando uma nova atualização do Subway Surfers. Desta vez voltamos ao Cairo em 2020, essa atualização que já apareceu em 2014 pela primeira vez, 2017, no finalzinho de 2017, virando para 2018, e agora pela terceira vez aparece no game aqui, com a Jasmine, né? Personagem linda aqui que desde o começo eu já falo pra vocês que me lembra a Katy Perry lá nos clipes dela. Bom, tá aí, boas-vindas ao Cairo. Siga a turma para o Egito, explore o mítico metrô do Cairo, olha. Aumente a sua coleção, desbloqueie o traje Anki para Jasmine, ganhe prêmios de caçada semanal, colete falcões coloridos nos trilhos. Vamos lá ver o que tem de novidade nessa atualização. Novidade, vamos ver. Tá, quantas semanas vai durar aqui? Vai durar 3 semaninhas, beleza. 3 semaninhas aqui de duração da atualização. Personagem. Nada, nenhuma novidade, beleza, né? Tá aí que eu vejo aqui. Bom, acho que vou pegar essa terceira roupinha dela aqui que eu ainda não tenho pra ficar diferente, né? Vamos adquirir ela aqui pra, né, dar uma jogada aí com a personagem num visual um pouquinho diferente, mas é um visual que ela já tinha, tá? Vamos ver aqui nas pranchas. Bom, veio essa prancha aqui de volta, a Scarab, que eu ainda não tenho. O resto tudo eu já tenho, né? Deixa eu dar uma olhada aqui. Tem a Croc do Cairo. É a Croc do Cairo, né, que eu vou usar. Beleza, Croc do Cairo. E essa aqui, Scarab, veio, pra variar, claro, né, um dinheirinho real aí, porque, né, claro, essa novidade maravilhosa nunca apareceu no jogo. É, vamos cobrar dinheiro real, o pessoal compra, né. Tá aí, então. Essas são as novidades da atualização. O que tem aqui em cima? Na lojinha tem a Salma, tem o Magic Carpet, a Mira. É, tá lá, né, vamos lá dar uma jogadinha aqui, dar uma olhada no cenário. Deve ser a mesma coisa, né. Deixa eu ativar aqui o Score Booster também só para gastar. Sair com uma vantagem aqui. O cenário é bonito, o cenário é da hora, o cenário do card é legal. Essas atualizações no meio do deserto são bacanas, dá um visual diferentinho. Mas é o mesmo visual que a gente tinha lá em 2014. 2014 não, porque daí depois teve eles relançarem HD em 2017 para 18, né? Então, tá com o visual lá de 2017. Não tem nada de novidade. É uma personagem com as mesmas roupinhas, pranchas mesmas. Ainda veio a prancha ali paga por dinheiro real. Viesse pelo menos por moeda ou chave, né? Pra galera adquirir, até seria uma coisa interessante. Mas é isso aí. Tá? Mas é o que tem de novidade, galera, tá bom? Isso aí é a atualização do card do Subway Surfers. Comentei o que vocês acharam, se vocês gostaram, se não gostaram. Deixem suas opiniões. Não esqueçam de me acompanhar nas redes sociais. Meu Twitter, Face e Instagram estão aí na descrição. Lembrando também que eu tô fazendo live de segunda a quinta-feira aqui no canal às 19 horas jogando Battlelands Royale. Conto com a participação de vocês. E é isso aí, galera. Vou ficando por aqui. Espero que vocês estejam curtindo o vídeo. Pra mim, indiferente, mais uma atualização pra variar que não tem absolutamente nada de novidade. Mesmo quando tem skin de novidade, né? Nada empolgante, mas aqui nem isso teve. Então, né? Comentem o que vocês acharam, beleza? Mas só pra vocês. Até o próximo vídeo live aqui do canal Marcelo Souza F. Fui!